Câmbio.
força inimiga avistada no horizonte. Frente! Nossa equipe tomou a liderança! Torpedos à frente!
Torpedos bem à frente. Batedor retornando ao navio. De incêndio. Torpedos bem à frente. Problema resolvido, senhor. Torpedos a este bordo. Suporte. Incêndio.
dedos a este golpe. Eu achei que a gente ia ganhar de primeiro, ó. Caralho, ganhei puta caralho. Seus postos. Aguardando instruções. Vamos dar trabalho para eles. Todas as estações, recuar. Força inimiga avistada no horizonte.
Instruções de combate. Força inimiga avistada no horizonte. Nossa equipe tomou a liderança. Encoraçado inimigo detectado. Retornando ao navio.
pista. Começa. Nossa vitória está em vista. Modo piloto automático habilitado. Posições de combate. Vamos dar trabalho para eles. Negado. Boa sorte a todos. Bom show.
Alça inimiga avistada no horizonte. Concentrem fogo naquele alvo. Negado. As estações precisando de disparo de suporte. Todas as estações, recuar. Precisando de disparo de suporte. Libere a cortina de fumaça. Confirmado. Todas as estações precisando de disparo de suporte. Relatando a posição de um alvo estratégico. Thank you.
Franco tomou a liderança. Seus postos. Está prestes a vencer. Atenção! Relatando a posição do alvo. Inimigo detectado. Alarme de incêndio. Torpedos bem à frente. Torpedos bem à frente. Torpedos a este bordo. Problema resolvido, senhor. Batedor detectado. Alarme de incêndio. Começa! Dar trabalho para eles. Boa sorte e navegue bem.
contra-torpedeio inimigo avistado. Encoraçado inimigo detectado. Concentrem fogo naquele alvo. Thank you.
transporte. Torpedos a este bordo. Alarme de incêndio! Torpedos a bom bordo! Torpedos a bom bordo. Cruzador inimigo detectado. Problema resolvido, senhor. Alarme de incêndio. Torpedos atrás. Nós fomos atingidos no casco. Estamos inundando rapidamente. Dano crítico do motor.
inimigo está prestes a vencer. Termina em 5 minutos.